Bem, pessoal, tô chegando aqui na sede da ProSoja. Eu filmei o pessoal saindo. Cheguei aqui nesse momento. Estavam com cortadores de metal, arrombaram a porta. Olha bem o que que fizeram aqui. Isso é para vocês terem conhecimento do que se passa no país, a impunidade total, do que fazem dentro das entidades do setor privado, nada acontece. Então isso é para vocês verem o país que nós estamos vivendo e a responsabilidade de todos que estão aí. Acabou de ocorrer isso na sede da ProSoja, aqui em Brasília. É um negócio muito sério. Quebraram tudo. Agressão direta ao presidente da República. Cheguei no momento que estava ocorrendo. Essa é a realidade do país que nós estamos vivendo. Uma impunidade total. Ninguém toma providência, nem policiamento, nem nada aqui. É o agro que está sustentando o Brasil e a soja é só um dos produtos do agronegócio. Uma verdadeira barbaridade. É um despropósito, uma agressão aos funcionários que trabalham na entidade, uma falta de respeito total com o país. É só isso aí que vocês têm que ver o que está ocorrendo no nosso Brasil. É uma verdadeira barbaridade.